volta. Gurizada, dessa vez eu vim trazendo um vídeo sobre o Cartola FC. Mano, demorou um pouco, porque só hoje que eu fui receber a imagem do nosso amigo Leonardo Prete, que foi o vencedor da liga aqui do Cartola do canal. Lembrando que eu tinha avisado lá no início do ano passado que eu ia fazer a liga do Cartola FC aqui do canal e que o vencedor ganharia a camisa do seu time do coração. Então o Leonardo Prete estava participando da liga. Para quem acompanhou e para quem viu ali o vencedor, ele foi o grande vencedor. Eu procurei agora ali, mas eu não consegui salvar, mano, a classificação, porque a classificação das ligas todas, sei lá, mano, eu acho que a Globo tirou do ar. Mas pra quem acompanhou, pra quem viu ali até o final, sabe que quem venceu foi Leonardo Prete. Se alguém consegue acessar aí a liga por algum aplicativo, algo do tipo, mano, tem como ver aí que foi o cara que ganhou. Então eu vou estar mostrando aqui a foto dele pra vocês, com a camiseta dele, o Leonardo Prete. Parabéns, mano, jogou demais, escalou muito bem, foi merecido esse prêmio aí. Tamo junto, espero que tenha gostado pra caramba. Quem sabe ano que vem esse ano eu faça novamente um sorteio desse tipo. Não sei ainda, porque eu não sei se eu vou trazer vídeo de Cartola. Mas é isso aí, gurizada. Espero que vocês tenham gostado de ter participado dessa liga, que foi bem acirrada, foi até o última rodada aí. Então, mano, tamo junto, um forte abraço a todos. Espero que vocês comentem aqui abaixo. Parabenizem o Leonardo Prete. Ganhou uma baita camiseta aí do Santos. Parabéns, mano. Tamo junto. E falou, gurizada. É nóis. Abração.